E pode sim, mano, vou dar uma olhada. Primeiro, porque eu já estou lá, se quiser, e da minha vida. Tipo, agora estou te chetam. Mas é. Tenho esse dan, logo massa. Da, da, sete. Da, tenho esse dan. Tá com o dan, ó. Chetam. Malo napred, lepo vreme, vidite. Lepo vreme, da. Tako da, hoću samo da prošetam, prošetam sve i da malo tužim. Tako da se vidimo. Znači.